Ao vivo em nossos estúdios, eu converso agora com o Lucas Pereira, que foi anunciado por Doutor Pessoa como secretário municipal de comunicação. Oi, Lucas, boa tarde, seja bem-vindo, tudo bem? Boa tarde, Lívio Galeno e a todos que fazem aqui o Sistema Dia de Comunicação. Uma alegria voltar a essa casa, muita gente não sabe, mas eu já fui aqui do Sistema Dia, já colaborei na Rádio FM o Dia, colaborei também com o Jornal Dia, então é um prazer estar aqui. Coisa boa, Lucas, começa falando pra gente, como que Doutor Pessoa está pensando junto com toda a equipe e, é claro, com você, essa comunicação social a partir de 2021? Olha só, Lívio, estamos falando de um prefeito que tem um perfil bem popular. Né? Doutor Pessoa, ele é a cara do povo. E é justamente isso que nós queremos fazer, uma comunicação fácil, ágil, democratizada, em parceria com meios alternativos de comunicação. Temos aí as rádios comunitárias, as redes sociais, investir nesses meios alternativos, claro, sem desmerecer, sem desprezar, sem deixar de lado a comunicação tradicional, os veículos de comunicação tradicionais, que é como aqui o Sistema Dia, os portais de notícias, as rádios já estabelecidas aqui na comunidade, aqui em toda Teresina, e trabalhar essa questão da comunicação desburocratizada. O que nós queremos é um contato mais próximo, mais rápido e ágil com a população da cidade, Lívio. Não dá para negar, Doutor Pessoa tem realmente este perfil extremamente popular, é uma pessoa que realmente se aproxima muito da população, do eleitorado. Redes sociais, como é que você pode antecipar para a gente como é que vocês estão pensando em utilizar esses veículos que são tendência agora da atualidade para se comunicar com o povo? Olha, nós estamos já estudando, já sentamos com a equipe de comunicação que nós estamos montando aí, já pegando um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Vamos fazer a linha do doutor, linha direto com o Doutor Pessoa. Você liga, ele atende. É o prefeito do povo, direto com a população de Teresina. As redes sociais vão ser muito importantes nessa questão, viu, Lívio? Legal. Nós temos um anúncio marcado para o próximo dia 21 de dezembro, próxima segunda-feira, para o restante da equipe. Eu queria que você falasse um pouco para a gente, já está confirmado, Lucas, e como vai ser esse encontro, as características, presencial, online, o que vocês estão pensando para o dia 21? Olha só, Lívio, o prefeito recebeu nessa semana uma representante do atual COI da Prefeitura de Teresina, que é o Comitê de Operações Emergenciais. O que ele está pensando? O que ele já decidiu? Tudo online. A partir de agora vai ser tudo virtual. O prefeito, que é médico, também está preocupado com aglomerações, com uma possível segunda onda de Covid-19 aqui na capital, e o que está certo já, vai ser tudo virtual. A partir de 10 horas da manhã da próxima segunda-feira, todo o secretariado será anunciado. Até mesmo porque, Lívio, estava marcado para o dia 23. Sim. Havia perspectiva de um anúncio ser feito por etapas, terminar até o dia 28. Mas o que aconteceu? Ficaria muito próximo das festividades, dos feriados de fim de ano. Dia 23 já ficaria na antevéspera do Natal. O secretário precisa ser anunciado e ele precisa tomar pé da situação da secretaria. Ele precisa ir lá, saber como é que está, montar a equipe, ele precisa saber fazer relatório, saber como é que está a atual situação da sua pasta, e é justamente isso que estava entravando, né? Portanto, trazendo para o dia 21, vai ficar ali um período maior para que o secretário possa tomar pé de toda a situação. Portanto, dia 21 vai ser o que ele está querendo, é só eu e ele, eu junto com ele, anunciando lá o secretariado através das redes sociais dele, YouTube, Facebook, Instagram, tudo integrado. Legal. Já olhando já em 2021, Lucas, queria te perguntar sobre essa... Muito se fala sobre a redimensionamento da nossa Secretaria Municipal de Comunicação. O que se tem de certo sobre este assunto até o exato momento? Vai virar coordenadoria? Vai continuar a secretaria? Olha só, Lívio, nós estamos falando se a gente pegar a atual composição da Secretaria da Prefeitura de Teresina, são 32 secretarias. Uhum. O mesmo grupo comanda a cidade há mais de 30 anos. Ou seja, não se tem notícia de uma reforma na estrutura da Prefeitura de Teresina ampla e recente. Nós estamos saindo agora de uma pandemia, ainda estamos em meio a uma pandemia, mas todos os estados e prefeituras do Brasil estão fazendo um reajuste na sua estrutura. É a hora da recessão fiscal. E, é claro, isso não atinge a Prefeitura de Teresina. Portanto, a tônica do governo do Doutor Pessoa é entregar uma prefeitura mais saneada, mais enxuta, mais estruturada. Não há essa pressão para que se transforme em coordenadoria. Agora, se houver, nós iremos, claro, dar a nossa contribuição. Não tem problema nenhum em relação a, por exemplo, a nomenclatura. Por exemplo, no governo do estado, a área da comunicação é através de uma coordenadoria. Para a gente não teria problema nenhum. Mas, claro, quem vai decidir isso, quem está decidindo, é o prefeito Doutor Pessoa, junto com toda a equipe de planejamento, finanças e toda a estrutura anunciada.
Lucas, você tocou num assunto bastante interessante, porque acredito eu que o assunto pandemia, o tema pandemia, vai ser realmente ainda muito presente no ano de 2021. E a comunicação tem um papel super importante no se lidar, no se combater a esta pandemia que ainda vivenciamos. A comunicação da Prefeitura Municipal de Teresina foi bastante criticada durante este ano de 2020 por tratar o assunto pandemia na concepção de algumas pessoas, até de forma de querendo amedrontar a população. Estas são considerações que nós ouvimos nos bastidores da comunicação da política como um todo por Teresina. Uhum. Qual deve ser essa tendência da comunicação de Dr. Pessoa? Como que vocês buscam ou querem trabalhar essa questão do manejo das informações relativas à pandemia? Olha só, Liv, inclusive nós estávamos abordando isso em uma reunião que tivemos essa semana. O que que acontece? O prefeito, que é médico, ele tem costumado dizer que é um homem da ciência, né? Em todas as entrevistas que ele tem concedido ao falar sobre o tema, ao abordar o tema pandemia, ele diz que vai seguir as orientações do Ministério da Saúde, principalmente em relação à vacina, seguir as orientações da OMS, agora, trabalhar de acordo com o que dizem os técnicos. No cerne da pandemia, no ponto de pico da pandemia aqui no Piauí, nós não tivemos e nós sentimos muita falta de uma coordenação, de um alinhamento entre a comunicação do governo do estado e da prefeitura de Teresina. Na gestão de Dr. Pessoa, nós iremos trabalhar alinhado. Vamos ver o que é que o governo do estado está dizendo, vamos ver o que é que os nossos técnicos da própria prefeitura de Teresina, o nosso comitê de operações, o que é que eles vão dizer, e é a partir daí que nós iremos trabalhar a comunicação da cidade. Já sentamos com as agências, estamos vendo o que é que tem de novo na área de comunicação. Legal. Como é que vamos trabalhar tudo isso, claro, preservando, em primeiro lugar, a ciência e priorizando a vida. Lucas, mais uma vez, seja muito bem-vindo ao Sistema Dia de Comunicação, que lhe abraço nesse seu retorno, parabéns pela nomeação que está se aproximando, boa sorte na sua missão. Eu queria só te perguntar uma última coisa, dia 1º de janeiro de 2021, já está tudo acertado para a posse, você já tem os detalhes sobre como vai acontecer estas cerimônias, para antecipar para a gente? Olha só, Lívio, virtual, né? No que depender da Prefeitura de Teresina, posse do prefeito, posse de secretários, vai ser tudo virtual. Agora, a Câmara Municipal de Teresina é um poder independente, né? A Prefeitura não tem interferência. Lá há muitos vereadores novatos, aqueles que estão assumindo agora, querem ter o gostinho de ir lá, levar a família para tomar posse. E aí o prefeito, como ele não vai, ele deve participar de forma híbrida. Ou seja, terá lá um telão lá com ele lá, fazendo a abertura fazendo a abertura de posse, a leitura do discurso. E tudo isso vai ocorrer de forma muito tranquila. Estamos sentando hoje, no final da noite de hoje, junto com o cerimonial, a equipe de comunicação, para definir convidados, tudo isso. Ok, Lucas, muito obrigado. Muito obrigado, parabéns, Lívia. Boa sorte. Abraço. E até o nosso próximo encontro.